Doce, eu quero um doce, doce tamanho mundo, nada, apenas nada, tudo, ninguém é tudo, acaso eu subesquecido, esperei enganando as horas, histórias. Conta-me histórias, Pai, é tão grande o mundo. Medo, não tenho medo. Vou pelos pinhais de ninguém. Cai o dia, morre cedo. Não tardo a chegar de alguém. Quando é necessário, eu vou fazer. Eu tenho o meu ritmo de fazer canções e depois já chega uma altura que reúno as músicas e com o produtor, com quem venha a trabalhar o CD, fecho o núcleo de canções. Depois do disco feito, ou numa fase final, começo a pensar o que é que faz sentido, o que é que pode ser representativo do disco. Outra Vida é, se calhar, para além de ser uma canção de que eu gosto muito, Outra Vida, é uma alusão, de facto, a uma mudança de som e uma mudança que tem muito a ver com um grupo de pessoas com quem eu trabalhei, excelentes músicos que investiram muito neste trabalho e, naturalmente, tem a ver com o empenhamento e com a dedicação João Lucas, que fez um excelente trabalho no Outra Vida, mas Outra Vida pode querer dizer muita coisa. Pode querer dizer um anseio, um desejo por uma outra vida. Pode querer dizer outra vida, como a própria canção é e diz, um desejo de uma outra vida em maior equilíbrio com a natureza. Há também uma referência a uma outra vida mais despojada e uma mudança dos nossos interiores, do nosso interior. Música.
mensageiro de emoções, de elefantes, baleias, cais e canções. Na preguiça do panda, na destreza do lince, vou abrir a Pandora, onde Deus não existe. Entre tudo e nada, saber quem sou e nada, saber quem sou. Quero ser noutra vida, mensageiro de emoções, de golfinhos e águias, do silêncio das águas, regressado aos sentidos e à razão dos juízes, dos passos perdidos na asa do condor, no fundo do mar. Saber quem sou no mar, saber quem sou. Ser noutra vida, mensageiro de emoções, porta-voz de ondas, tradutor de ilusões. Ser menos ainda que um pequeno carreiro, descobrir o mistério do universo inteiro, emprestar a vida. Quando me encontrei com o João Lucas pela primeira vez, sabia também o que poderia esperar de um excelente compositor, um excelente músico que o João é. E tivemos uma conversa no sentido mesmo que queremos fazer outros caminhos, outras viagens musicais. E os próprios arranjos depois evoluíram nesse sentido, numa de experimentar outras sonoridades. O João consegue, dentro nos seus arranjos, fazerem canções dentro das próprias canções, já está cheio de pormenorzinhos. E estilisticamente o disco está diferente e para isso terá contribuído a utilização de instrumentos que eu nunca usei, ou desta forma pelo menos intensa. O piano, o acordeão, a bateria, contrabaixo, as guitarras elétricas, o clarinete, o violoncelo, foram tudo o cavaquinho, esta opção clara de optarmos por um som que para mim, pelo menos, é novo, porque não foi que eu fizesse intencionalmente uma ruptura com nada, porque acho que há um universo que se mantém, mas há também um universo diversificado das canções e, ao mesmo tempo, algo que as une. Se esta estrada for cortada, nem tudo foi emprestado,
nesta bola enfeitiçada tem a vida o seu recado. ADN mais mistério, a semente numa mãe e um superior ministério, a resposta nunca vem. Numa mão cheia de impulsos, tens que vir com a lapiseira, pescozi uns quantos voltos, não tenho eu outra maneira. Ah, olha para mim, vem cá, cintozinho, o teu cinto ao flyer. Ai, a chuva por fim, dança a testosterona, já ninguém se vai. Gerações que chegam e outras que partem, e um silêncio para um silêncio mais fundo. Como se andar na vida fosse à margem, é procura de uma explicação para o mundo. Nesta bola enfeitiçada tem a vida o seu recado. ADN mais mistério, a semente numa mãe, um superior ministério, a resposta nunca vem. Numa mão cheia de impulsos, transcrevi com a lapiseira, escozi uns quantos votos, não tenho eu outra maneira. No teu citoplasma. Ai, a chuva por fim dança a testosterona, já ninguém se baila. Gerações que chegam e outras que partem, um silêncio para um silêncio mais fundo. Como se andar na vida fosse à margem, é procura de uma explicação para o mundo. Duas fases que eu posso contar desta canção que me chegou a mim e à família do Zeca por intermédio de um amigo galego que gravou há uns quantos anos em sua casa, uma tertúlia de amigos, em que o Zeca cantou esse inédito, o Bombons de Todos os Dias. E chegou-nos à mão e foi muito emocionante ouvir a versão
de origem, para mim e para o João Lucas. Depois, a certa altura tive que tirar esta carga de emoção, porque também por si só a música é de uma intensidade, de uma qualidade, de uma atualidade tão grande e também de uma grande dificuldade. E nós respeitámos a estrutura seguida pelo meu tio na canção. O João Lucas trabalhou, fez o arranjo sobre a forma como o Zeca cantou, e depois foi o encaixe dos músicos que participam, a minha voz e a voz do Toninho, que se encaixou naquela dificuldade, que é um tema tão belo como difícil. Agora é uma... não tenho outra palavra, é muito comovente e é uma grande honra e é um privilégio poder fazê-lo, terem-me permitido fazer. Estão livres de perigos, homens ocupados fora de trombones. Este Nia se assente nas ombreiras dos homens da rua, cidade flutua. Mas há quem padeça ao vivo de azia. Mas há quem padeça ao vivo de azia. Papéis selados, bilhetes de lotaria. Momos, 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 momos de todos os dias. Estão livres de perigo os homens fáceis, de gestos livres, conta corrente, chaveiro gambrino. Se houver, se houver a dinheiro, ó Portugal do meu lado, para onde vais embarcar? Estão livres de perigos, homens ocupados fora de trombones. E a estenia se assente nas ombreiras dos homens da rua, a cidade flutua. Mas há quem padeça ao vivo de azia, papéis selados, bilhetes de lotaria. Os homens fáceis de gestos livres, conta corrente, chaveiro, gambrino, se houver é dinheiro. Ó Portugal do meu lado, para onde vais embarcado? Para onde vais embarcado? Thank you.
Eu já era um grande admirador do Miacoto antes de o conhecer. Era admirador do Vozes Anoitecidas, o Cronicando. Sempre fui admirador da sua linguagem poética. Ele tem uma prosa muito adjetivada e muito poética e mais admirador fiquei depois de o conhecer como pessoa. E depois, mais tarde, combinámos uma brincadeira, uma parceria de trabalho e fomos trocando e-mails e chegámos a encontrar duas ou três vezes em Lisboa. Infelizmente ainda não fui a Moçambique fazer essa aproximação. Dava mais jeito, tinha mais prazer nisso. O Eco é um poema de que eu gosto muito, também gosto da canção e por isso não quis deixar de a cantar e de o gravar neste disco. O que é que o eco é?
sem mando, infinito sem fim, silêncio saltando um trampolim. O que é que o é? O convite feito ao meu amigo Luís Pastor faz todo o sentido. Faz sentido por também eu ter uma certa aproximação e uma frequência de trabalho em Espanha e saber que há um reconhecimento desse mesmo trabalho em Espanha. Mas faz principalmente sentido pela amizade que tenho ao Luís Pastor e pela admiração que tenho do Luís como cantor, como autor e pelas vivências que temos tido juntos. O tema é sem dúvida um dos temas mais, não direi engajado, mas social. Eu musiquei um tema de que gostava muito e tinha uma ideia de falar de um assunto que é um assunto que é bastante, que me preocupa, nos preocupa a todos, que é a questão da condição do imigrante, a condição do clandestino. E eu mandei ao Luís Pastor um alinhavado de ideia e sugeri-lhe se ele achasse piada esse assunto. E ele fez o Náufrago das Estrelas, trocámos uns e-mails, depois juntámos em vários concertos em que nos cruzamos, felizmente. E daí saiu o Náufrago de Las Estrelas. Sus ojos eram reflejos de Selema. De luna y mar, un arrebato de locura, locura el mar, lo sueña el mar. Sus ojos eran reflejos de ese mar, de luna y mar. Todo el silencio del mundo lo encierra el mar, lo sueña el mar. Yo te aterré de otra semilla que se parece en las ramas de su cuerpo. Brotaban flores de nieve en las lánulas del alma. Sus pies besaban los peces, raíces de remolino. En el agua verde, adiós Madrid, adiós París, náufrago de las estrellas, me llame mar, me lleve mar, náufrago de las estrellas. Serán reflejos de ese mar, de luna y mar. Un arrebato de locura, locura el mar, lo sueña el mar. Abrazo de sal y espuma en las pupilas del alba. Rirones de sangre y luz en los cuchillos del agua, por las costas de la muerte,
guardam las esperanzas de los que no tienen suerte, de los que no tienen nada. Mi llama el mar, mi lleva el mar, náufrago de las estrellas, de mi hogar, mi amor, mi tierra, náufrago de las estrellas. Adiós Madrid, adiós París, náufrago de las estrellas. Me quedo aquí, soy libre al fin, náufrago de las estrellas. Adiós Madrid, adiós París, náufrago de las estrellas. Me quedo aquí, soy libre al fin, náufrago de las estrellas. António, o meu irmão Toninho, tem tido e teve neste trabalho, mais uma vez, um papel fundamental na fase embrionária do Outra Vida. Trabalhámos juntos, antes de nos encontrarmos com o João Lucas, no respirar, até encontrarmos o respirar das canções. Tem também, para mim, um papel fundamental na contribuição de uma coisa que para mim é muito uma identidade do meu trabalho, que é um jogo de vozes que faço com ele. E neste trabalho ele fez um trabalho vocal diferente dos outros trabalhos, meio vocal, meio instrumental. E tenho uma parceria com ele num tema que fizemos a meias, no Baile em Segredo, com quem eu faço um dueto. Quando eu falo no Baile em Segredo, nos meus avós que dançavam no salão de dança do navio, e a minha avó trauteava a canção ao meu avô, que entretanto estava a ensurdecer, para ele dançar. É através dessa pequena simples história, que eu acho lindíssima, que falo de duas pessoas especiais e que foram um exemplo de estar na vida. Dançava o que a avó trauteava, e com movimento a valsa voava. Meu avô dançava o que a avó trauteava, e com movimento a valsa voava. No salão de dança, mesmo a meio do quando um navio avança, dança, balança o mar. Mesmo a meio do mundo, longe o pulsar do cais, num silêncio profundo, thank you.
salão de dança, mesmo a meio do mar, quando o navio avança, dança sem balançar, mesmo a meio do mundo, longe o pulsar do cais, num silêncio profundo, toca uma nota. Ai, guarda os teus sentidos numa caixa aberta, são os contos vividos que um quadro liberta. Eu avô dançava o que a avó trauteava, e com o movimento a valsa voava. Meu avô dançava o que a avó trauteava, e com o movimento a valsa voava. Ai, guarda a tua vida num frasco de sal, o calor da avenida só volta a dimensão que o mundo tem do silêncio ouvido, vem de um saber profundo, saber de existir. A memória tem para mim uma importância muito grande nas coisas, nas canções que vou fazendo no meu trabalho. Às vezes é uma forma, um veículo, um meio que utilizo para falar de coisas mais universais, mais reflexões sobre pensamentos, sobre ideias que tenho sobre a vida. Esta vida não dá tréguas dentro de ti e de mim. A infância viva, a viva febre, e a inventada é cativa de um delicioso jardim. Não se esconde a noite e um sonho foge para um caminho incerto, onde o princípio é o fim. Febre, é por ti que tenho fé, é por ti que tenho medo, medo de ti e de mim. Febre, tudo anda tão depressa, esta vida não dá tréguas dentro de ti e de mim. Thank you.
uma febre em pedra pós dentro de ti e de mim. Ou se adormeço ao telefone, imagino ouvir em hora a febre dizer-me assim: febre, é por ti que tenho fé, é por ti que tenho medo, medo de ti e de mim. Febre, tudo anda tão depressa, esta vida não dá tréguas dentro de ti e de mim. Febre, é por ti que tenho fé, é por ti que tenho medo, medo de ti e de mim. Febre, tudo anda tão depressa, esta vida não dá tréguas dentro de ti e de mim. As preocupações de um cantautor, eu não gosto muito desse termo, mas um cantor que canta as suas coisas, vão evoluindo ao longo do tempo, naturalmente. Mas, ao mesmo tempo, a leitura e a análise que eu tenho do mundo é diferente. Não me quero repetir, porque já o disse anteriormente, mas uma leitura simplista, manicaísta do mundo já não me faz sentido hoje em dia. E esse manicaísmo derrubado, digamos, faz-me apetecer falar noutras coisas, faz-me apetecer falar no bailador, um livre pensador que pensa pela sua cabeça, que não vai em carreirismo, na conversa das outras pessoas, porque o livre pensador, e faz sentido falar no livre pensador, numa altura que o Agostinho da Silva faria 100 anos, um livre pensador é hoje em dia, todos nós podemos ser livres pensadores, ou seja, temos às vezes de pensar por nós, e às vezes é muito incómodo este não alinhamento, é muito desconfortável, mas também acho que faz-nos sentir bem, porque faz-nos sentir bem connosco próprios. Sozinho, pensador, pensador, que sonho trazes sozinho. Oh bailador, teu gesto traçando trilho. Oh bailador, teu gesto traçando trilho. Para o bailador, que passa é teu amigo. Para o bailador, que passa é teu amigo. Ideais furtivos, uma insônia a consagrar. Se fugir, não creio, de uma paixão sem vagar. São frutos amargos, sabores da imaginação. Resposta não dada, é sentido sem razão. Palavra não dita tem mais força do que aquela que disser. Olhos sossegados para quem vier. Palavra que dita sem dizer. Uma ternura antiga, a força da palma traz o meu amor de volta.
força do que é aquela que disser. Olhos sossegados para quem vier, palavra que dita sem dizer. Sem dizer. Aquela que disser, olhos sossegados para quem.